Vamos começar mais um vídeo aqui. Hoje a gente vai começar um novo jogo, que é Clash Royale. Vamos ver que aqui é horrível. Eu não sei montar um deck, não. Mas eu montar um deck não ter, mas agora não. E eu vou jogar algumas aqui. Um deck aqui, eu vou montar e então espera aqui um pouquinho e espera lá. Não tá ainda. A gente vai botar esse deck aqui. Vou jogar nesse deck. Pronto, galera. Esse daqui é muito bom. Esse daqui que eu tô segurando. Muito bom. Cara, se esse vai defender bem, o cara joga bem, então vou esperar carregar tudo no fogo.
gente é um lixo. Bora. Alguma coisa serve. Não dá pra recuperar. Olha o deck de lixo. Cara, é ruim, só tem um deck bom. Olha o futuro. Irritante. Olha o que o cara ajuda pra defender a um príncipe. Que estúpido, mano. Estúpido. Se fosse com aquele meu deck. Olha a raiva, olha a raiva. Ixi, até. Jogou muito jogando esse jogo. Nossa, a foi absurda. Jogou demais. Então, galera, eu vou deixar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí embaixo, que é muito importante pro canal. Vou deixar o vídeo por aqui e tchau. Tchau, né?